juntamente com o pastor Giovanni, né, para mostrar para você como a prestação de contas, né, pastor Giovanni? Né, inclusive umas cestas básicas exóticas, né, que eu, na região do estado de São Paulo, boa parte do Brasil, não vem ovos, né, mas aqui vem ovos, vem refrigerante, vem mortadela. E vem até o charque aqui para as famílias se deliciarem com aquele feijão bem preparado. Né? Exato. E também os donativos, né? Tanto brinquedos, aqui estão as caixas, né? Kits de doce, também os presentes, as bolas, as bonecas para as crianças. E estamos mostrando como prestar de contas para todos vocês que ajudaram, que enviaram as suas primícias, as suas ofertas. Gratidão a todos, hein? Deus abençoe. Quando eu tinha 7 anos de idade, eu aceitei Jesus. E fui para a igreja sozinho. E fui para a igreja 7, 8, com 9 anos eu consegui levar minha mãe. Aos 10 anos de idade levei meu pai e meus irmãos. E hoje somos uma família sacerdotal lá em Guariba, graças a Deus. Então não menospreze a fé de uma criança, entregando a sua vida como sacrifício vivo na tua presença. Que essa criança agora seja alcançada, meu Pai, com um dom sobrenatural do louvor, da pregação, com um dom especial, meu Deus, em alguma profissão. Espírito Santo, toca agora na vida. Os laços das armadilhas, que essas crianças possam ir bem nos estudos e que o teu nome venha a ser. Bom, gente, nós estamos na entrega das cestas, né? E muito satisfatório.
pessoas afastadas do Evangelho, ouvindo a palavra de Deus. E acima de tudo, antes do alimento espiritual, estamos entregando o alimento físico, que é o essencial para que a pessoa possa ter pelo menos uma recepção para ouvir o Evangelho, Pastor Giovanni. Se torna muito mais fácil, né? Você chega com o alimento físico e a pessoa dá abertura para você falar, então, do alimento espiritual. Isso é muito bom. A aceitação é muito maior. Com certeza. E nós vamos em frente. Vamos em frente que tem mais famílias a ser atendidas.